Quem mais vai vencer corridas na Pro Series? Nossa, foi só a primeira etapa. Quem mais vai vencer corridas em 2023? Bom, esse ano veio bastante molecada nova, torcendo bastante pelo Dudu e pelo Enzo também, pela idade deles. Obrigado. Felipe Fraga. Quem mais vai vencer corridas? Acho que o Cezinho, hein? O Cezinho tá vindo forte esse ano. Encaixa isso, por favor, senão fica feio. Eu voto no Rubens. Vai ser o Rubinho Barrichello. Quem mais vai vencer corrida na Stock Car Pro Series esse ano é o Thiago Camilo. Acho que a experiência também vai contar bastante. Acho que esse ano, quem vai vencer mais vai ser o Daniel Serra. Eu acho que quem leva mais corridas esse ano na Stock Car vai ser o Daniel Serra. Daniel Serra. Eu acho que o Daniel Serra é o que mais vence corridas. Certeza. Gabriel Casagrande. Eu acho que o Casagrande, né? Bem forte aí nos últimos anos. Ano passado bateu na trave na última corrida. E eu acho que é uma aposta boa. Quem vai fazer poles? Mais poles? Não sei. Rapaz, aí é uma pergunta difícil. Acho que o Rubinho. O Rubinho é um cara detalhista, né? Então ele consegue tirar aquela volta boa. Você vai falar, eu vou falar, é. Mas, enfim... Porque tem o Batista, tem o Ricardinho Maurício, mas eu acho que essa fica com o Ricardinho. Mas por esse ano eu acho que vai ser o Thiago Camilo. Acho que o Thiago Camilo. Thiago Camilo? Daniel Serra. Mais poles vai ser o Daniel Serra. Eu acho que o Daniel Serra também vai ser o que vai fazer mais poles. Mais poles, eu acredito que o Cezinho Ramos. César Ramos. Felipe Fraga. Pô, o meu já tá. Já sou eu, tem que se eu falar. Top 3? Vamos chutar aí. Rubens, Dudu, Thiago. Top 3 do campeonato. Rubinho Barrichello, César Ramos e Ricardo Maurício. Putz, aí lascou, né? Ricardinho, César Ramos e Daniel Serra. Fraga, o Barrichello, Daniel. Fraga, Daniel Serra e César Ramos. Gabriel Casagrande, César Ramos e Daniel Serra. Thiago Camilo, Gabriel Casagrande, Cacá Bueno. Ok, obrigado. Acho que vai ser Daniel Serra, Rubinho e Fraga. Daniel Serra, César Ramos e o Gaetano. É a minha aposta. Comecei bem, mas no final foi difícil. Casagrande, Barrichello, que é muito constante. O terceiro, talvez, o Serra, Gaetano, Ricardinho. Acho que vou ficar com o Serra. É uma coisa que vai ser difícil de sair da minha memória. Casagrande, Ricardo Maurício e Thiago Camilo. Chupa, chupa. E foi sincero, né? Essa comemoração foi sincera. Minha aposta, não vou botar dinheiro, mas eu vou botar a fé. Essa é a minha aposta na Stock Car 2023.